Oi pessoal, hoje eu vim gravar mais um vídeo pra vocês com muita alegria. Todas as minhas bonecas onde fica é aqui os Mickey Mouse. Hoje eu vou abrir uma surpresa, o que será? Um micro-ondas, gente. Olha que lindo. Será que faz barulho? Faz, gente. Tira ele da caixa primeiro. Legal, né? Tira... Cadê? Eu acho que tem fita. Então, pessoal, minha mãe já abriu aqui. Puxando ele. Olha aqui. Legal, gente. Peraí, que é desse lado. Abre. Abre. Gira. Tá girando aqui, ó. Mostra aqui. Ó, por dentro. Peraí, deixa eu ver se gira. Olha. Pra girar aqui. Olha que legal. Esse aqui é só pra girar, mentira. Tem que pôr a mão assim. Que legal, hein, gente? Faz uma comidinha aí agora. Tá bom. Bater um papo. Deixar meu micro-ondas aqui. Vou pegar algumas comidinhas. Ficam aqui, ó. Vou pôr aqui, lá dentro do micro-ondas. Vamos colocar o milho dentro do micro-ondas, mãe? Uhum. Vou pegar aqui um pratinho. Vou colocar o milho. Será que vai ficar quentinho? Agora eu vou fechar, gente. Você tá na frente, princesa. Ó. Peraí, gente. Aí. Mostra aqui. Apitou. Olha, ficou quentinho, um pouquinho quentinho. Um pouquinho, essa parte não, né? Agora vamos esquentar essa parte. Aqui também ficou um pouquinho de novo. Vamos pôr aqui de novo, gente? Milho. Vou pôr aqui o número. Ok. Tá pronto. Viu, pessoal, que legal? Pessoal, agora eu vou mostrar todo o vidinho brincando com esse micro-ondas. Super legal. Olha, gente. Agora, como a gente vai esquentar, vamos esquentar uma cebola. Sabe que vamos esquentar uma cebola, né? Uma cebola. Abrir aqui, né, gente? Aí eu tenho que colocar aqui no pratinho, né? Colocar aqui. Aí eu finjo que tem que apertar os números aqui, ó. Pode apertar qualquer um, gente. Qualquer um que vocês quiserem. O número 8 tá molinho. Aí, ok. Aí, pronto. Tem uma luzinha, gente. Que gracinha. Nossa, é um amor mesmo, viu? Muito amor. Esse micro-ondas é uma gracinha, gente. Eu amei. Eu achei ele uma gracinha. Então, agora sabe que nós vamos esquentar? Tem uma coisa legal. Legal, vamos esquentar a salsicha. Peguei aqui a salsicha. Vou esquentar lá no micro-ondas pra mim.
Gente, eu tô aqui com água na boca. Aqui. Aqui. Esquentamos. Agora vamos esquentar pimentão. Pessoal, como a gente fala, pimentão não arde, tá? Não arde a boca, não arde nada, tá? Então, criança pode comer, né? Pimentão, que não arde nadinha. Só que eu não comi pimentão ainda. Peguei mesmo em vez de pimentão, gente. Agora põe isso aqui, né? Como eu falei, pode apertar qualquer número, né? Vou apertar um número diferente. Mas sempre eu vou apertar o outro, tá mais molinho. Aqui. Pessoal, agora a gente já esquentou todas as comidinhas. Então vamos achar as outras comidinhas. Agora vamos... Então vamos achar outras comidinhas. Aqui não tem nada. Nada de comida. Como é que Ah, tem comida aqui dentro da minha bolsinha, gente. Tem bastante ainda. Vamos esquentar um pão. Croissant. Croissant. É gostoso croissant? Muito. Muito. Vou experimentar, então. Aqui, tirar um pouco. Deixa eu tirar. Esse tempo tá correto. Gente, apitou o micro-ondas, né? Então tá na hora de sair. Minha mãe quase sempre estoura pipoca, né? Não todo dia, né, pessoal? Algumas vezes. Então é isso, eu esquentei a nossa comidinha, que é de mentira, né? Clique em gostei. Apertem os sininhos pra ver todos os vídeos novos que tem. Então já aperta o sininho e clique em gostei. Se você não gostou, não precisa clicar em gostei. Tchau!